Tenho, pois. Ai, Ai, Deus, querido, não pula não, churato. Eu não vi se você cara basta com o crânio só está com o osso. É, pai. Eu vreau só, eu tô. Né? Ora, Woodland Camo Armor. Então acho que ela é schmeck. Ela não mexeu. E que era schmeck? Pois anda com isso, é até com isso. Sei isso. Chase isso? Acum e mais. Sei, știi că tu ai deschis un sei, știi, adică sei, știi, hai, da? Hai, glum și râzi din milă, te rog. Mm-hmm.